Desafio do like. Você tem 4 segundos para deixar o seu like aqui e se inscrever no canal. Se você conseguir, você vai se tornar um pequeno grande herói. Se não, eu não me chamo Shark Boy. Então, vamos contar, hein? 4, 3, 2, 1 e pronto! Quem conseguiu, comenta conseguir aqui nos comentários que vai receber um super coração. Nossa, tá muito difícil de abrir esse armário. Eu não sei se eu vou conseguir. Ai, caramba, que complicação. Será que nem um dia eu vou encontrar o meu príncipe encantado? Mas que barulheira é essa? Ah, a Lava Girl tá de novo com dificuldade pra abrir esse armário. Deixa eu ajudar ela aqui. Ô, Lava Girl, olha... Eu tô vendo aqui que você tá com uma dificuldade tremenda pra conseguir abrir esse armário. Eu tô querendo perguntar aqui pra você se você precisa de ajuda. Ah, claro que precisa, ele tá todo emperrado, não consigo abrir de jeito nenhum. Ah, tá bom, né? Mas é, você sabe, né, que a aula acabou, a gente não precisa mais ficar aqui. Ah, é porque eu preciso pegar algumas coisas pra levar pra casa. Ah, tá bom, então peraí. Dá um pouco de licença pro Shark Boy, o mais poderoso e o mais incrível, conseguir abrir aqui o armário. Ah, né? Tá bom, né? Eu tava esperando o príncipe encantado, mas pareceu o cabeça de peixe. O que que você falou, Lava Girl, que eu não entendi nada? Não, nada não, nada não. Pode abrir a porta aí do armário, por favor. Tá bom, tá. Deixa eu abrir isso aqui. Deixa eu tentar puxar. Nossa, mas tá muito apertado mesmo. Eu não tô nem conseguindo abrir isso. Mas, ó, relaxa que o Shark Boy vai conseguir. Pronto, consegui. Era o que você queria levar mesmo? Ah, eu queria levar aquele troféu lá de cima. Você pode pegar pra mim? Ah, claro que posso. Deixa eu tentar aqui. Deixa eu me esticar até lá em cima. Peguei, ó. Tá aqui. Se você quiser, você já pode pegar, que você já tá livre. E mais uma vez, né? O super-herói Shark Boy salvou o dia. Toma. Ai, muito obrigada. Você foi muito gentil comigo. É, tenha um ótimo dia. Ah, tá bom, né? A Lava Girl tá muito, mas muito estranha. Mas eu acho que tá na hora de eu ir pra casa. Olha, eu vi você conversando com o Shark Boy. Ele é o seu crush? Não, nada a ver isso, né? Não, a gente só é amigo. Ah, eu acho que não, hein? Então, por que você não convida ele pra ir no cinema? Não, ele que tem que me convidar pra isso. Eu não vou convidar aquele cabeça de sardinha mais nunca, nunca na minha vida. Ah, então tá bom, né? Mas hoje eu vou convidar o Marcos Moreno. Eu gosto muito dele, eu acho que ele também gosta de mim. Ah, isso é verdade, hein? Quem sabe no futuro até vocês possam casar e ter uma linda filha. Como seria o nome dela? Acho que... não sei, Missy? Aí seria Missy Moreno. Ah, eu gostei desse nome, hein? Ah, então tchau, amiga. Até amanhã. Eu tô um pouco atrasada. Ai, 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 ai. Ela só deve estar de brincadeira com a minha cara. Mas nunca, mas nunca mesmo que eu vou chamar o Shark Boy. Ah, falando nisso, até que não é uma ideia tão ruim eu ir pro shopping e assistir um filme, porque saiu um filme muito, mas muito bom que eu preciso ver. E eu acho que vai ser um ótimo dia e uma ótima aventura pra ir, né? Um super rolê. Então, olha, deixa eu ver aqui se tá tudo certo. Eu tenho que ver se eu tenho dinheiro, né? Deixa eu ver aqui nessa minha gaveta. Ah, pelo jeito tenho sim. Então vai dar tudo certo pra eu ir pro cinema. Como é bom finalmente chegar em casa, né? Ai, hoje eu vou relaxar. Eu vou poder curtir aqui o meu dia com os meus amigos peixes. E cadê o tiozão, o Betão, o Tubarão? Cadê você? Ah, que pena que ele não tá aqui. Ah, então já que ele não tá aqui, eu não sei o que eu posso fazer pra me entreter hoje. Tá tocando uma música aqui, tem um controle que eu não sei nem porque ele tá fazendo aqui, né? Tem um baú do tesouro aqui que não deve ter nada, mas eu já sei o que é que eu posso tá fazendo. Eu vou ir diretamente para o shopping, porque eu preciso comprar uma roupa nova pra mim, porque olha, eu ando todo dia com essa mesma roupa e não é muito legal, né? Eu acho que ela tá começando a ficar com um cheiro meio ruim. Mas eu posso até também assistir um cinema. Porque se eu assistir o cinema, eu acho que hoje o dia vai ser muito bom. Ai, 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 ai. Que shopping mais bonito. E finalmente eu consegui chegar na praça de alimentação. Eu acho que eu vou comprar alguma coisa.
vem aqui e pede pra mim que eu consigo te dar esses donuts. Sério? Então, eu quero um rosa e um de chocolate. Você pode me vender? Claro que posso. Então, ó, deixa eu pegar aqui, ó. Esse aqui você pediu, não foi azul, né? Você pediu um rosa e um de chocolate. Então, é isso mesmo, moça. Muito obrigada. Vou passar aqui no cartão. Clique. Então, olha, deu tudo certo aí? Claro que sim. Então, você já pode comer. Vou sentar aqui e vou comer aqui o meu querido donuts de morango e agora o donuts de chocolate. Então, vou perguntar pra ela quanto que tá esse milkshake. Ei, moça, quanto que tá esse milkshake? Ah, então está R$5, cabelo de fogo. Ah, então tá bom, quero mais um, tá? Deixa eu passar de novo o cartão, clique, muito obrigado. Então, ó, eu vou tomar aqui esse milkshake bem tranquilinha. E agora eu vou preparar pra ir pra assistir o meu filme. Pera, que coisa é essa que tá acontecendo aqui? Ah, aqui é o banheiro. Então, ó, vou ficar sentada aqui esperando pra ver o que vai acontecer e chegar a hora do filme. Ai, caramba, ainda bem que eu cheguei rápido no shopping, porque eu preciso usar o banheiro. Então tá, deixa eu usar aqui o banheiro o mais rápido possível. Ah, pronto, finalmente estou aqui no banheiro. Ufa, pronto. Finalmente, deixa eu dar descarga aqui. Então está tudo maravilhoso. Deixa eu passar aqui, ó, esfregar minha mão aqui pra lavar ela, né? Então aqui, isso, lava. Pronto, finalmente estou preparado pra assistir o meu filme. O quê? A Lava Girl está aqui? O Shark Boy também tá aqui, o que tá acontecendo? Ei, Lava Girl, tudo bem? Aonde é que você tava? Por que você tá aqui no shopping? Ah, eu que pergunto pra você, o que é que você tá fazendo aqui? Ah, eu vim aqui comprar roupas novas e depois ir assistir um filme no cinema. Ah, que legal, né? Eu também vim aqui no shopping, mas eu tô indo embora já. Então, olha, acho que eu vou embora agora mesmo. Ah, tá. Então só vim te dar um oi mesmo, porque eu queria perguntar se você fosse assistir um filme no cinema, se não queria ir comigo, né? Porque é bem melhor assistir um filme com alguma pessoa que a gente gosta. Então já que você não vai, tchau, que eu vou embora lá assistir o meu filme. Hã? Como assim a pessoa que a gente gosta? Ah, isso tá muito estranho mesmo. Será que o Shark Boy gosta de mim? Ah, pior que eu não sei, né? Então... pior que não seria tão ruim se ele gostasse de mim e ele se tornasse o meu crush. Tá bom, mas eu nunca vou saber se isso aqui é verdade. Então, olha, ou então eu posso descobrir. Só que se eu descobrir, vai ser em um dia muito, mas muito pra frente, né? Então, eu acho que agora é melhor mesmo eu voltar pra casa ou então tentar assistir o filme em um lugar diferente aonde ele tá. E aí, felino, já que vocês chegaram até o final do vídeo, não se esqueça de assistir os outros vídeos do canal. Aqui do lado vai estar aparecendo o último vídeo que saiu do canal e o vídeo anterior a esse. E também não se esqueça de me seguir nas minhas redes sociais, que estarão aqui embaixo. E também não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. E um abração do seu amigo Leon o Leão.